Santi, ajuda aqui, por favor. Certo. O que foi? Hélia, a Magnólia se alfinetaram a noite toda aí. Tá passando mal, nervosa. E pra piorar, o Jorge e o Lucas pegaram a tapa. Ai, a tapa? É voodoo da Magnólia. Eu tô com voodoo daquela bruxa. Que tonteira. E meu coração tá disparado. Mãe, peraí. Ai, meu Deus. As mãos dela estão suando. A Francisca telefona pro meu pai. Ah, não, não. Nem pensar. Não, eu vou telefonar. Tenta o celular que ele falou que ia sair. Nem ouse. Calma, mãe, calma. Ai. É uma delícia a comida daqui. É mesmo. Eu adoro comer bem. É bom. Você não vai comer, meu amor? Vou. Um minuto. Alô? Quando? Não, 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 espera, não façam nada. Deve ter sido uma crise aguda de ansiedade. Tá bem, tá, eu tô indo pra aí. Quem foi? A Gilda tá passando mal. Ah, João, você não vê que ela faz de propósito? Olha aqui, Marília, eu vou até lá, não como ex-marido, eu vou como médico. Se você for embora agora, não me procura nunca mais. Eu lamento. Sim, isso aí é bom pra relaxar. Eu sou a culpada. Eu sou a culpada de tudo. Nada disso. Tudo isso foi molecagem deles. Fui eu que botei um contra o outro nessa questão da fábrica. Fui eu. Como é que ela tá, Lucas? Nervosa. Eu perdi a cabeça. Mas o Jorge te provocou, né? Você não tinha nada aqui nesse jantar. Eu cansei de te avisar. Pai, você veio pra cuidar dela. Se fosse pra dar bronca, eu mesma dava, tá? Tá. Francisca, vamos sair. Eles que se entendam. Se precisar da gente... Eu falei que não queria você aqui. Se eu soubesse que era pra fazer onda, eu tinha ficado onde estava. Puxa, devia. Eu estava muito bem sem a sua ajuda. E eu me divertia loucamente. E o que, que você veio fazer aqui na minha casa? Vê se já era a hora de tratar do seu enterro. Ah, pois vai custar muito, mas muito ainda, meu caro. Eu não sei como é que eu consegui viver tanto tempo a seu lado. Ah, o sacrifício foi de nós dois. A sorte foi minha que eu me livrei de você. Ah, eu agradeço a Deus todas as noites eu estar livre de você, absolutamente livre você de você. É ridícula. Você é idiota. Você é idiota. Palhaço. Você é uma ridícula. Palhaço. É isso que você com é. Esse olhão azul pra cima de mim, é Gilda, me olhando. Você é Gilda. João. Gilda. Com esse olhão Esse burro não vai ficar assim, não. Vocês têm que parar com isso, Jorge. Você acha que ninguém viu mesmo que eu fiquei aqui? Claro, tenho certeza absoluta. Minha avó já tá dopada, dormindo. Não faz a menor ideia. O que esses dois estão fazendo nessa casa?